Será? Meus manos. Ai, ai. Ai, que lindo. Ó, rapaziada, bora lá. Me desafiou pro game de novo. Quarta vez. Vamos ver como é que vai ser de novo, né? Porque perder de novo. Hoje eu tô com dor na perna, hoje eu tenho a minha desculpa. Desculpa de skatista. Hoje eu tô com dor nas pernas. Não, eu tô com dor nas pernas. Eu tô com duas. Eu tô com... Eu também. Duas pernas doendo. Pronto, game of dor nas pernas. Bora. Bora lá. Por que eu vou te chamar pro game, na terça. Mano, você me chama pro game, mas hoje foi o melhor dia da sua vida pra chamar do game. Porque eu tô com dor na perna nessa aqui e nessa daqui embaixo. Eu tô com dor no joelho, mano. Tá bom, bora lá. É o quarto game que eu já fiz, pô? Não, acho que é o terceiro. Ele ganhou, ai. Começa. Ah, não, mano. Se eu botar matanza pra ouvir, eu regaço. Bota tanto não, mané. Perdão seus copos por quem vai partir. Yeah, a matanza é f*** demais. Longo será o caminho a seguir. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não sou ladrão. Já foi, cara. Duas horas depois. Ainda saiu de manual, tá? Valeu. Alguns momentos depois. Será que ele vai ganhar esse, rapaziada? Tô com T já, velho.
louco. É muita coisa que faz na cabeça. É, velho. Pô, tem que ver, velho. Gente. E agora? Meu Deus. Daqui a pouco vai me dar ansiedade. Ah, não! Oh. Desde esse tempo. Você move tudo com o poder da mente. Vai lá. O meu foi um switch também bem horroroso, né? Nossa, quase! Quase! Ô, oh, não tava gravando, velho. Hã? Mentira. Vai passar a mão, vou embora. Rapaziada. O que você tem a dizer? Ah, mano. Isso que aconteceu, não tô sabendo. Só sei que isso que aconteceu não foi o que aconteceu. Isso que aconteceu, não tô sabendo. Mas só sei que, mano, isso que aconteceu não... Não era pra ter acontecido, né? Não era pra ter acontecido. O tempo também, mano. Tava na temperatura 10 graus acima do nível do mar. Tô triste. Falou, rapaziada. Beijo. Tchau. Até mais. Também tá a situação. Vambora, essa... Ha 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 ha